verdadeiramente mais santa e irrepreensível. Diga, para apresentar a si mesmo. To present himself. Oh, quer dizer que Jesus estava a preparar a sua esposa para ser linda, para ser sem mácula, sem mancha, stain, santa, pura, maravilhosa, wonderful. Mas para apresentar a quem? But to present a to ele whom? Próprio. Então to você himself. É homem, therefore, é você man, que embeleza a tua mulher. The one who é você que santifica a tua mulher, é você que prepara a tua mulher, é você que instrui ela na palavra do Senhor. É tarefa do homem. It is your homework. Fazer a sua mulher resplandecer. To cause her wife, his wife, to shine. Aleluia. Oh, cadê os homens aqui? Eu só estou ouvindo homens. Aleluia das mulheres, meu Deus. Ai, acho que vou pregar para as mulheres. Em terceiro lugar, a terceira And coisa thirdly, que o Senhor disse ao homem the third thing that the Lord said to man foi guarda o jardim. Was keep the garden. Então o homem Therefore, man é o protetor. Is the protector. Por isso é que Deus o criou That's why God created mais him forte, more strong. Mesmo a estrutura óssea do homem mais robusta, mais the, forte. The os músculos, tendões, the muscles é mais forte em relação à mulher. More stronger than woman. Eu não sei aquelas mulheres agora querem ficar homem, nem não sei o que fazem. Those lesbian women. No, I am not saying lesbians. Só disse aquelas que querem ser those homem. Those who want to become a man. Okay? Então essas mulheres These women, querem inverter os papéis. They want to invert their roles. Querem ser homem. They want to be woman. Também não dá certo no relacionamento. They don't work in relationship. Homem não casa com homem. Man does not get married to man. Homem casa com mulher. Man gets married então, to mulher woman. Mulher não queira ser homem. Therefore, woman, don't you want to be a man? Então, papel do homem. Therefore, the role of man. Não é abusar da mulher. Is not to abuse the wife. O papel do homem. The role of man. É proteger. Is to protect. Deus não te criou mais forte para você God bater na mulher. God did not create you more stronger to beat up a wife. Ele te criou mais forte para você proteger But a mulher. But he created you stronger to protect her. Você tem que ser o seu protetor. You must be her protector. Posso ouvir o amém? Existem homens There are men, no meio do perigo, ele coloca a mulher na in frente. In the place of danger, they put the wife in front, ahead of them. São frouxinhos. They are very fearful. Fogem até uma barata. They even run from a cockroach. Olha para algum homem que está aí e diga, Look você é o protetor da tua esposa. And tell him you are the protector of your wife. Não para abusar dela. Not to abuse her. Não para castigar ela. Not to punish her. Mas para protegê-la. But to protect her. Amém. Então. A última coisa que o Senhor disse And the last thing that the Lord said ao homem to man foi a sua palavra. Was his word. Ele deu uma ordem, disse He gave him a command and told him da árvore do fruto do bem from the tree of the fruit of e do bem, knowledge and good comerás. You should not eat from it. Então o que eu entendo disso aqui? What I understand in it, in this Quarta coisa que a quarta qualidade que o homem tem que ter que você vai casar. The fourth quality that men should have that you are going to marry. Deveria ser ele tem que ser o sacerdote. He must be a high priest. Sacerdote não estou a dizer ser pastor. High priest I don't mean to be a pastor. Mas estou a dizer alguém que recebe de Deus. But someone who receives from God. Alguém que instrui a sua família. Someone who instructs his family. Alguém que lidera a sua família. Someone who leads Deus fez o homem como cabeça. God made man as a head. Ele é o provedor. He is the provider. Ele é o protetor. He is the protector. Ele é que cuida. He is the one who takes care. E ele é que tem que liderar. And he is the one who has to lead. A mulher foi feita adjuntora. And the wife was made as a helper. Ajudadora. A helper. Uma mulher temos que ter muita sabedoria. A wife must have a wisdom. Porque a mulher multiplica tudo que você lhe dá. Because wife multiplies everything that you give her. Woman. A woman. Ela multiplica tudo que você lhe dá. A woman multiplies everything that you give her.
E ela tem a capacidade de se lembrar de todos os erros que você cometeu. And she has the capacity to remember every mistake that you have committed. Desde que vocês no primeiro dia do namoro from ela ainda lembra. Date, she still remembers a forma como você lhe tratou. The way you treated her. E quando vocês estiverem a resolver uma coisa, and when you are solving something, ela vai falar daquele erro que você já esqueceu 100 vezes. You have forgotten 100 times. E a mulher tem capacidade de multiplicar as coisas. And the woman has the capacity to multiply things. Há quem diga que a mulher é uma profetisa natural. Some people say that woman is a prophetess. Ela sente a natural tudo. Prophetess. She feels everything. Ela sente tudo. She feels everything. Então você dá uma palavra para ela. You give a word to her. Amanhã. Tomorrow. Parece que está grávida. It is as if she's pregnant. Você deu só alguma coisinha pequenininha. You gave a small thing. Daqui a dois dias ou uma semana. In 2 days or a week. Vai sair um bebê gigante. A giant baby will come out of it. Vai vir contra você. It will come against you. Aleluia. Ela multiplica o que você she lhe dá. Multiplies what you give her. Se você não está feliz com o que ela está a falar, if you are not happy with what não lhe dê saying, a palavras para ela profetizar. Don't give her words to prophesy. Porque a mulher vai profetizar, the woman mas vai profetizar detalhadamente. And prophesy, você falou uma coisa assim, generalizaste a coisa. Ela vai dizer, não, você estava a falar say, da tua no, mãe, você estava a falar do teu tio, você estava a falar do teu primo, mother, estava a falar da camisa que ela usou, estava a falar do sapato número 36. E multiplicou, está profetizando. É a capacidade da mulher. It's the capacity of a woman. Aleluia. Não, diga glória a Deus. Say glory to God. Como diz alguém mestre nessa arte de, as someone says, a master in this art. O homem só pensa numa caixa. A man only thinks in a box. A mulher, but the woman, pensa em várias coisas ao mesmo tempo. Thinks in many things at the same time. Você está a falar do dinheiro? You are talking about money. Ela vai falar. She will speak. Do problema. About the problem. Vai falar do problema com o cunhado, com a cunhada. Vai falar do problema com a mãe. Vai falar do problema que você não conseguiu lhe dar há 3 anos atrás, prometeste que ias lhe dar um vestido de cor vermelha. Até hoje nada. Mas vocês estão a falar de uma coisa, ela vai inventar, não vai inventar, vai falar de todos os problemas, até daquilo que ela já te perdoou. Ela ainda vai te lembrar. Lembra o que você me fez, remember, mas num dia você pediu perdoa, filha, errei mesmo. Tá bem, eu te perdoo, mas daqui a pouco ela vai falar disso de novo. She'll speak about it again. Não esquece. Oh, as irmãs estão a rir porque é verdade. Diga glória a Deus. Say glory to God. Então, a princípio, quando você casar, primeiro vai. Therefore, when you get married, vai entrar no time dos que estão a sofrer. You are going to get into the team of those who are suffering. Que são os heróis. We are heroes. São os que se formaram na capacidade de discernir a mulher. Heroes are those who have got the discernment to discern women. E agora estão felizes. Now they are happy. Porque conseguiram lidar com ela. Because they were able to deal with her. Então, um homem tem que ser o provedor da palavra do Therefore, Senhor. Man should be the provider of the word of God. Ele tem que estar na presença. He must be in the presence of God. Com que tipo de homem você tem que casar? With what type of man que esteja should na? You get married? Em the segundo one lugar? Which is in the presence. Como? The one who works. Trabalhador. Em terceiro lugar? Como? A protector. Protetor. E em quarto lugar? Must sacerdote que tem a palavra, a que dá direção. Someone who has the word of God, who leads. Esse é o tipo de homem com que você this deve is the casar. Type of man you should marry. E se você casou com um homem que não está assim, and if não you lhe got deixa. Married with a man that is not that way, you should not leave. Você mulher também tem capacidade. You wife also have the capacity de formar o teu príncipe encantado. Of forming your prince. A Bíblia fala. The Bible speaks. Vós mulheres, you wife, diz que para não ganhar
com palavras. Don't gain your with words. Mas com testemunho. You must gain your husband with your testimony. Com a sua maneira de ser. With your way você of tem que behaving. Lhe mostrar o carinho. You must show him cheerful, a mansidão, a longanimidade, longanimity, o respeito, respect, a tua forma de lidar your com ele. Way of dealing with him vai formar o coração will dele. Form his heart. Vai facilitar Jesus ganhar ele. Going to facilitate Jesus to gain him. Então, se você já tem um homem que não está com essas qualidades therefore, todas, if you have a man that don't have these qualities, não deixe. Don't leave him. Forma ele também. You must form him. Molda ele também. Mold him. Deixa ele ser moldado pela allow presença de Deus na tua vida, porque a Bíblia diz que você vai santificar because o homem ímpio ou a mulher ímpia. The Gentile woman lembra o que eu disse, man, né? Remember what I a said. A presença de Deus traz vida. The presence of God brings traz life. Traz delícias. Bring goodness. Onde existe morte. Where there is death. Então, se você tem a presença, therefore, if you have você the vai influenciar positivamente you are going to o seu parceiro ou a sua parceira. Your partner. Posso ouvir um amém? Amém! Graças a Deus. Uma salva de palmas para Jesus. Vou te dar um conselho também, homem. Man. Às vezes surge uma situação. Sometimes a situation comes. E a mulher vem e fala com você. And the woman comes and speaks to you. O que é que você acha? What do you think about this? E você, homem. And you, man. O bobinho. You, man. Olha para ela e diz. You look at her and say. Não sei, o que é que você acha? I don't know, what do you think? Não faça isso. Don't do this. Não há nada que a mulher odeie mais do que isso. There's nothing that a woman hates more than this. Homem que não é líder, que a man homem that is not frouxo. A leader. Quando ela está a te perguntar, a weak man. O que é que você acha? Mesmo que when você não ache nada, inventa opinion, alguma coisa. You must create something to say. Porque ela gosta de Deus criou, formou a mulher assim. God formed woman that way. É por isso que hoje os quadros estão invertidos, porque existem muitos homens frouxos. That's why things are converted because there are many weak men. Não tem atitude. They have no attitude. A mulher que tem que estar lhe empurrar toda hora. The woman vai is the one pushing him to go tem forward. Tem umas que até dão bofetada nos homens. And some they even slap their husbands. São quadros invertidos, isso these é maldição. Inverted. Então se você quer conquistar a tua mulher, if you want to gain your wife, toma atitude. You must get be, seja o líder que Deus te criou para ser. Be the leader that he seja o sacerdote be, lá em casa. Be the priest in their home. Aleluia. Amém. Será que eu estou a falar a verdade, mulheres?